Hello, hello pessoal, Trevor aqui. Vamos hoje aqui começar mais um retreino aí dos inscritos, um dos quadros mais queridos do Brasil aí, um dos mais aguardados aí. Tem muito mesmo hoje vídeos aí, o pessoal mandou. Mas antes, só mandar um forte abraço aí pro Boruto Empires. Ele pediu pra eu dar um salve aí pra ele desde o começo da semana. Toda vida eu me esqueço, cara. Foi mal, cara. Desculpa. Mas tá aí, um forte abraço, Boruto. E vamos. Ah, deixa eu dizer pra vocês, caso vocês queiram estar participando deste quadro magnífico, vocês podem entrar em contato pelo Instagram, arroba Trevor Empires. E pode mandar por e-mail aí que tá na descrição do vídeo. Tem tudo aí também, acho que tem o Instagram do canal aí também na descrição. Então, basta você entrar em contato por algum desses modos aí que vai dar certo. Vamos lá, vamos começar aqui. E para começar esse quadro, a gente não pode começar sem ele, né? O nosso querido Fix, da Aliança Simbiose aí, Aliança aí. Não me canso de falar da Aliança Top 100 brasileira aí. Top 100 global brasileira, né? Vamos dizer assim. Um dos nossos representantes aí. Vamos ver o recadinho dele Mackenzie, bem-vindos a mais um retreino do canal do Trevor. É o retreino dos inscritos. aí. Olha aí. E vamos lá já fazer a mandinga. Olha o avatarzinho, só pra dizer que termina a quarta temporada do modo difícil. Porque tem muita gente fazendo, gente famosa fazendo, Isso é e eu verdade. já vou avisando que a mandinga só funciona para quem tem fé. Aí tá ouvindo aí, né, pessoal? A voz da experiência aí, ele ganhou cinco heróis seguidos com retreino aí diferente sem ser de CT, viu? E vamos lá, vamos ver como é que está a guerra aqui, estamos ganhando. Aqui é o Fix da Aliança Simbiose, para quem não conhece, e vamos ver aqui o que a SG vai me mandar dessa vez, hein? É agora, hein? Pô, podia vir um traje, hein? Imagina, Trevor, cruze os dedos aí, mano. Vamos lá, sem muitas delongas. Um, dois, três e. Puta rapaz. merda, outra Domitia, cara. Não aguento mais ganhar essa Domitia. É isso aí, meu caro. Até a próxima. Fui. Ah, ele ganhou a Domitia, né? Agora ele pode dizer que tem uma barriga de tanquinho aí, né? Porque vocês viram aí olha essa barriguinha, cara. Olha essa barriguinha. Detalhe, o Fix tem mais um retreino aí. Um amigo dele aí mandou aí. O do Underdog aí. Underdog Torpedo. Também da Aliança Simbiose. Vamos ver aqui. Vamos ver. Não sei se ele vai falar alguma coisa. É, pelo jeito não. Ainda não atacou no retreino ou no torneio. Não fez a mandinga, hein? Outra do Michel. Ai, comédia, cara. Duas barrigas tanquinho agora aí, ó. Aliança aí, trincada aí na academia, hein? É isso, Fix. Valeu, meu filho. Boa sorte na próxima aí. E vamos aqui para mais um retreino aqui. Realmente eu me esqueci o nome do rapaz aqui. É o Eto Radical, cara. Esse aqui é do torneio passado. Do retreino passado. Ele mandou aqui os retreinos dele. Ele sempre organiza desse jeito aí, ó. Ele não mandou vídeo, mas a gente tem que registrar, né? Porque tem as contagens aí, ó. Ele ganhou isso aqui agora. Dia 31, ganhou a justiça. Justiça, o herói ruim. Mas é isso. É isso, Eto Radical. Obrigado por estar participando. Forte abraço, meu querido. E vamos para a próxima.
E mais um retreino aqui agora, o Edley aí da Aliança IEPGBR. Vamos ver o que ele tirou aí. Trocou o avatar, olha só. Olha a mandinga, olha a mandinga. Funcionando aí, vai funcionar, quer ver? Que o Edley ele tem fé, cara. É um cara de fé, vamos ver aí. E olha aí. O rock, cara, a mandinga funciona. Vocês têm que ter fé, eu tô falando. É isso aí, Adilei. Valeu, meu chapa. Obrigado por estar participando. Forte abraço. E vamos aqui para mais um retreino aqui agora do Edson Postura, também da Aliança IEPGBR. Eu conheço essa aliança muito bem, hein? Vamos ver aí. Ó, ele está dizendo aqui que não trocou o avatar, hein? Eu não vi ainda. Vamos Meu ver o que ele irmão, tirou. aqui é o Postura. Essa conta aqui é a conta da minha filha. É o primeiro retreino. Ah, da Vamos conta lá, da né? filha Vamos ver o dele. que é que vai vir de bom. Eu não vou fazer a mandinga de trocar o avatar. Da última vez me veio uma Isárnia. Mas olha só que rapaz rebelde, não vai fazer a mandinga, hein? Na minha conta, viu? Que eu troquei o avatar, veio a Isárnia. Esse aqui é o primeiro retreino. Vamos ver o que vem. Ah, Eu tá, botei um olha só. Quintus com traje. Olha aí. Puta merda. Teimoso, ó. Que lixo, hein? Teimoso, velho. Mas é isso aí, pelo menos você tá batizado agora aí. Quem não ganhou o rogão na academia não tá batizado, hein, gente? Tem o próximo aqui agora da conta dele. Vamos ver aí. Justiça, ó. Tá vendo? Ele não troca o avatar, ele é rebelde, cara. E aí é sempre desse jeito, ó. Vocês podem estar vendo aí que é sempre desse jeito. Você não troca o avatar, você não ganha herói bom. Eu acho que tem outro aqui dele. Vamos ver, vamos ver. Fala, Trevo, meu irmão. Opa. Vamos ver aqui o retreino que dessa vez a SG vai me mandar. Já tô desanimado com esses retreinos. Não tá, não, ele não tá dando sinais de que vai trocar o retrain, né, gente? Ou trocar o avatar. Não trocou o avatar. Olha aí. Rapaz, vocês estão teimando É uma demais. boa troca, mas não é um herói que a gente quer, né? A gente busca nesse retreino. Provavelmente É isso você. aí, meu irmão. Tamo junto. Provavelmente você já tem a Marjana aí também, né? O Edson é um dos caras que tem os heróis mais top aqui da Aliança. Mas é isso, meu filho. Deixe de ser rebelde e faça a troca do avatar que vai sair coisa boa. Mas valeu, meu filho. Obrigado por estar participando. Forte abraço. E vamos aqui para mais um retreino aqui do Luan, o preguiçoso. Eu falei no outro vídeo aí que ele não quer gravar os vídeos aí do retreino, porque ele tá muito ocupado aí fazendo exame de próstata aí no Lidinal. Daí ele ficou puto. Vamos ver o que ele tirou. Isso aqui foi do retreino passado, tá, gente? Mas olha só o que ele tirou. Olha aí. Pá, fudião com traje aí, cara. É isso aí. Parece que conseguiu tirar o dedo. Tirou o dedo aí da academia. Da academia, tá? É isso aí, Luan. Obrigado por estar participando, meu chapa. Forte abraço e parabéns, hein? E aqui, mais um retreino aqui que mandaram aqui por e-mail. O Wilson Leite Vieira, dizendo aí, ó, da Legendários Warriors, Nick Will007, tirou a Marjana com traje aí. Isso aqui que é uma troca, velho. De responsa, você se livrar de uma justiça e receber isso aqui. Isso aqui não tem emoção no mundo, não, cara. Só quando o Brasil for heptacampeão aí. Eu acho, inclusive, que o Brasil tá fazendo errado. A seleção brasileira, ela tá tentando o Hexa e não tá conseguindo. Eu acho que ela deveria tentar primeiro o Hepta para depois ganhar o Hexa. Porque, enfim. Parabéns aí, Wilson. Forte abraço, meu querido. Vamos para a próxima. O Regis Luiz aqui. Ele botou aqui: boa noite, Trava Mandiga. Já não tá dando mais certo. Por acaso você não tem outra? Vamos ver o que é que ele tirou, né? Vamos ver o que é que ele tirou aqui.
Abrir com files. Vamos ver. E aí, pessoal? Vamos nosso retraining que já está pronto. Olha aí. Regis aqui da Madin Brasil. Made in Brasil aí. Primeiramente, vamos à mandinga, né? Tá certo. Tem que. Vamos pôr o avatar que eu ganhei ontem. Tem que ter fé, rapaz. Este. Avatar da Ouda. Bora lá. Ih, Hoje não deu certo. o Helena. Bora pra próxima. Valeu, pessoal. É isso aí, Regis. É o Regis mesmo, eu esqueci o nome dele. É o Regis Luiz. É isso aí, meu filho. Não pode desistir, não, cara. Tem que estar tentando, tem que ter fé. Eu tô igual aquele coach, né? Você é o responsável pelo seu sucesso. Então não desista, continue, persista e que vai dar certo. Mas é isso aí, cara. Obrigado por estar participando e boa sorte aí na próxima. Valeu! E olha só quem temos aqui, o Spartan aí. Meu amigo aí, gente boa demais, cara. Tem canal no YouTube também, mandou aí o retreino dele. Só que é o retreino lá de 4 estrelas. Vamos ver, ele mandou o link. Vamos ver o que é que ele Fala tinha. galera, beleza? Aqui é o Espartão falando, é isso aí, cara. Aí, Trevão, beleza, cara? Ó, tô chegando na área aí, só vou mostrar aqui rapidão, né? O que que tá acontecendo? Eu não tenho ainda academia no nível 10, porque ela precisa de 3.300 para pesquisar, né? E eu só tô fazendo o quê? Eu tô fazendo herói de treino e o 4 estrela, né? E eu não tenho como pesquisar, porque eu treino 3.000 de máximo ainda, né? Então eu tô melhorando aqui o meu depósito de alimento. Assim que tiver pronto, a gente já manda bala lá, né? E também tem que ter os 3 mil aqui, né? 3.300. Eita, merda. O que tá acontecendo aqui, mano? Ixi. Vamos estar tá atrapalhado aí, gente. Ele Eu não tá. consigo clicar ali no, nos heróis. Aqui. Olha lá, ainda preciso de 15. Aí esse jeito tá querendo que tu compre o VIP da Fênix aí, cara. Mais de 15, né? Para ter uma sobra aí. Então, galera, o que que tá acontecendo? Eu fiz quatro retreino aqui nos Heróis Épicos e vou mostrar para vocês aqui. Ele ganhou aí? Eu fiz quatro retreino no Herói Épico. Aí o primeiro herói que veio foi o Peters, né? Aí depois veio uma Sabina. Aí depois veio o Merlin. E ontem veio o Capitão Diamantes, que é um cara bom também que mata Minion, né? Cara, esse capitão do diamante aí, quem não tem, cara, vale muito a pena ter ele. Eu nunca ganhei esse cara. Se você tá com dificuldades aí de terminar a quarta temporada para matar o último chefe, você pode levar esse cara aqui, tá? Mas aí tem que dar uma emblemadinha nele, né, e tal. Que é pra ele aguentar as porradas lá do chefe. Mas ele aqui, devora, ele, o devorador, nó, enfim, vários outros heróis aí que derrubam Minions. É essencial, cara. Então, upem esse cara aqui, viu? Se vocês ganharem ele no retreino aí. Porque vai estar tá fazendo toda a diferença esse cara aqui no último chefe lá da quarta temporada, viu? E esse cara aqui também é bom pra passar o último chefe da quarta temporada, né? Olha aí, Que ele quem. vira um tipo de um titã mítico, né? Que tem Minion lá. Então ele é top, tá? Pra quem não sabe, pode usar Gormek de traje nele. O Devorador, pra quem tem esses heróis 4 estrelas, né? Porque eu falo assim, ah, leva Grimble. Quem tem Grimble hoje, né, cara? É difícil. Olha as dicas aí do Né? homem aí. Ah, mas eu tenho uma. Quanto todo mundo da sua aliança tem? Não tem, né? Eu não tenho gringo. E veio uma Sabina, né? A Sabina eu dei pra alguém comer aí, eu não sei. Ela tá. Mas que pornografia é essa? Você deu a Sabina pra alguém comer, rapaz? Que coisa feia. Como você fala isso da narizinho, cara? Seu apetite de alguém aí.
O que eu ia falar? Eu tô fazendo depósito de alimento e logo logo venho pesquisar aí pra gente ver aí tudo pra vocês aí, beleza? Então quero mandar um abração pra vocês aí, tá? Essa aqui é a Aliança Espartanos 2, é a Aliança de Acesso para Espartano Principal. Olha, eu sou o Espartas e o Tigas aqui, né? O Tigas é o líder. Eu sou da Aliança Principal, eu faço parte da diretoria da Aliança Principal, né? Pra ver quem vai de acesso lá, né? Por isso que eu tenho a conta pra abrir essa aliança aqui. Já fica a dica aí, gente. Tá merecendo subir, eu já mando pra lá. E é assim que funciona, beleza? E nós temos vagas aí, se você é mediano, intermediário, né? Ou até mesmo um avançado, se a gente vê o seu comprometimento, a gente já manda você pra principal lá e, gente, super gente boa, cara, a Aliança Principal, beleza? Então, um abraço pra todo mundo aí. E é isso aí, Trevão. Logo, logo a gente tá aí, beleza? Falou, tchau, tchau. Muito obrigado por estar participando aí, Spartans. E é isso aí. O homem até deu dicas aí, gente, pra vocês aí de passar a quarta temporada aí. Então tá aí. Esperando aí, vai aguardar a finalização dos seus depósitos de alimento. Pelo jeito, vai demorar um pouquinho ainda aí, né? Todos têm que estar no nível 10 e tá no 4, né, o teu ali. Tem dois, eu vi dois no 4, então vai demorar ainda aí. Acredito que uns 3 meses ainda aí. Demora, cara, demora pra caramba. Não sei se você tem visto, se tiver um VIP, dá uma adiantada, mas acho que é por aí. Mas é isso, meu querido, muito obrigado por estar participando. Forte abraço. E agora vamos a cá pra galera que manda aqui pelo Instagram, arroba Trevor Empires. Eu tô meio sumido aqui do Instagram, não tô colocando quase nada, que tá muito corrido, mas vamos aqui do Fernando Augusto. Boa tarde, Trevor. Eu vi que você subiu um novo vídeo de retreino dos inscritos e eu terminei meu retreino com um herói muito bom. Se você quiser postar essa semana que vem, sei lá, tá aqui. Sou da Aliança Soberanos BR, vamos ver aqui. Ele já ganhou, já tirou, não fez mandinga, não fez, não, não fez a mandinga. Muitos rebeldes aí, tem que fazer a mandinga, gente. E o Senna, cara, olha só. É isso aí, foi chapa. Parabéns, gostei mesmo, hein? Porra, olha aí. Retreina aí, tem muita gente ganhando coisa boa aí, hein, gente? Muito bom mesmo, Fernando. Parabéns, meu chapa. Vamos pro próximo aqui, o Master. Ele mandou aqui. Bom dia, novos entusiastas. Retreino de hoje, terceiro na academia também, a segunda tropa de mana vermelha, totalizando 8. Bem que poderia ter sido uma roxa, mas formar o trio. Mas tudo no seu tempo. Tamo junto, meu querido. Vamos ver o que ele tirou aqui. Olha só, hein. Mandingazinha do Avatar. Mandinga já está no coração de todos os lares brasileiros que jogam em Pires. Retreino de tropa ele está fazendo aí. Ganhou a Liana. Liana boa, vale a pena. Vale a pena. Ele já abriu de tropa também. Olha aí. Uma tropazinha de mana vermelha aí. Muito show de bola, isso aí, meu querido. Nem sempre a gente ganha, mas não desista, que a academia é muito boa. É isso aí, meu chapa. Forte abraço e vamos aqui para agora o Cristiano Damião. Vamos ver o que ele mandou. Fala, Tre, beleza? Para mim, passa o zap para mim, porque eu não consigo mandar o retorno, ficou grande. Aí ele mandou aqui, ganhou a Majana. A segunda Majana que está saindo, foram duas Domitia, duas Majana. Duas justiças, se eu não me engano. Vamos ver aqui. E aqui da segunda conta, Cris e Karine. Aqui ele ganhou a Marjana. E aqui, vamos ver o que ele ganhou aqui. Hello, hello, pessoal. Beleza? Cris aqui. Vamos gravar aqui mais um retreino. Agora quem vai abrir pra mim vai ser minha filha. Tem 9 meses, Aurora. Agora sim. Olha aí. Fábio Vittar.
Ganhou o Pablo Vittar. Ai, cara. Nossa, valeu, galera. Oh, muito bom esse retreino, cara. Adorei, cara. Adorei sua filhinha, mano. Abrindo aí o retreino aí pra você. Pena que faltou só. Ele tentou uma mandinga nova aí, né? Botou um recém-nascido aí pra abrir o retreino. Isso é uma coisa bem diferente, mas nem todos os jogadores têm um recém-nascido em casa para abrir o retreino para eles, né? Então, ainda a mandinga que funciona mais é você trocar o avatar mesmo. Então, vamos lá, vamos seguindo. Daqui a pouco eu mando meu WhatsApp por aqui, meu filho. Valeu! E vamos pro próximo aqui agora. O César Silva mandou um vídeo aqui. A mandinga se sim para variar, mas o gato deu sorte. Só falta um herói de mínimo para jogar com ele. Vamos ver aqui. Vamos ver. César sempre tá mandando aí também os retreinos dele. Tá Pirates of War. Tem 19 membros aí, se você quiser também se juntar aí a eles aí. Ah, tá acabando ainda, falta 17 segundos, ó. E tem um ali pronto, lá de heróis épicos, hein? Vamos ver. Olha aí o gato de Xixere. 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 Acho que é assim que fala, não sei. Ah, caralho, velho. Não acredito. Puta merda. Cara, muita gente ganhando coisa boa, velho. Cara, impressionante ganhar o pinguim na academia. Eu tenho que voltar com os meus retreinos, cara. Tenho que voltar, porque... Porra, muito bom, velho. Muito bom mesmo. Eu fiz no Natal aí, eu fiz umas 30 convocações no Natal. E não ganhei nada, velho. Nada. Nem herói do mês. Fui ganhar o herói do mês aí, acho que nos trajes. Aí ganhei a Nitra. Enfim. Parabéns, César. Você é um dos melhores heróis aí. Um bicho, um dos heróis mais roubados que tá tendo aí no jogo atualmente. Vamos para o próximo. Gabriel Felipe aqui mandou mais um retreino aí. E aí, Trevo Suave, segue mais um retreino, mano. Vamos ver aqui, meu filho. Vamos ver. Não trocou o avatar? Ah, vai trocar. Tem que trocar, rapaz. E tá para passar de nível ali, 99. Vamos ver aí. Vamos ver, vamos ver. E Richard. É, bem ruim. Como se fosse com o Richard com traje, né, cara? Mas é isso aí, meu filho. Forte abraço. Vamos pro próximo, que tem muito vídeo. Maurício Fernandes. Maurício Fernandes mandou mais um vídeo aqui. Vamos ver. Olá, Trevo. Vamos lá. Vamos ver mais um retreino aqui. O meu segundo retreino, né? Olha aí. Vamos ver se dessa vez dá sorte. Vamos ver aí o que é que a SG vai premiar, já que ultimamente esse jogo não tá dando nada que preste. Isso é verdade. Tá desanimando todos os jogadores, mas vamos lá, não pode perder a fé, né? Vamos ver o que é que veio aqui no retreino. Vamos fazer a mandinga aqui pra ver se dá certo, né? Ah, tem que ter mandinga. E aí vamos ver o que é que vem. Vamos botar aqui a Aquilida pra ver se dá sorte, né? Vamos lá, vamos ver. É um, é dois, é três e... Justiça, pelo amor de Deus. Caralho. Ninguém merece. Mas é isso mesmo. Ninguém merece mesmo, cara, a justiça. Que pena. Não, eu não posso curtir. Eu tenho que mandar o chorinho aqui. É isso mesmo, meu querido. Boa sorte na próxima e forte abraço. Vamos aqui pro Márcio Matias. Tem muito retreino aqui, hein, gente. Vamos ver o que ele ganhou aqui. Trocando a mandinga, fazendo a mandinga. Vamos ver qual avatar que ele vai escolher. Poseidon. E agora, hein? Elkanen, olha aí. Ganhou o elfo camuflado aí. Elkanen foi o meu primeiro herói 5 estrelas. Vocês acreditam, cara? Primeiro foi o Elkanen. E já voltou com toda a força. Mas é isso, Márcio. Muito obrigado por estar participando. Boa sorte na próxima, meu querido. Vamos pro próximo aqui. Ezequiel da Silva dos Santos.
Mandando aqui, boa tarde, meu 11º retreino. Vamos que vamos, tem muito retreino pela frente. Tem, com certeza tem, vamos ver. Olha a equipe de defesa do homem aí. Puta que pariu, outro Pablo, hein? Segundo Pablo que sai hoje no retreino. Infelizmente não veio, pelo menos o traje para vir para ele, né? O traje delezinho é chato, viu? Mas é isso, meu querido. Forte abraço e boa sorte na próxima. Vamos aqui agora pro Tomás Costa. Bom dia, Trevo. Segue mais um retreino. Ele mandou na terça-feira. Tô vendo, tô fazendo só agora, mas vamos ver aqui. Trevo, tamo aí para mais um retreino. Trocar aqui o avatar, fazer a mandinga. Claro. Colocar aqui o Daúda. Todo mundo tá escolhendo Daúda, cara. Bora lá ver o que vem. Ih, um Liana. Uma Liana. Segundo. Será que vai ser alguma coisa diferente da Liana, então? Segundo Falou, Liana. Um abraço. Valeu, meu querido. Forte abraço. Liana é boa, cara. Liana é boa. Eu tenho uma Liana full e uma no 370. Eu não uso muito a Liana, mas eu tô esperando o segundo Almu aparecer aí pra mim. E aí eu vou começar a usar ela novamente. O problema é que a classe dela, patrulheiro, é osso pra conseguir os emblemas. Isso é muito concorrido. Mas é isso, meu querido. Forte abraço e vamos pra próxima. Roberto Martins aqui. Tá ruim de vir coisa boa agora. Vixe, vamos ver o que é que ele conseguiu aqui. Mandingazinha do Avatar. É claro. Tem que ter. Já tá com 27 minutos de vídeo, hein, gente? Ainda tem muito ainda. E agora? Vamos ver aí. Uma Zarnia. Que droga. A Zarnia, cara. A Zarnia nunca veio pra mim, bicho. Nunca veio pra mim. É uma pena. Mas essa mulher, cara, ela bate muito em guerra de mana rápida, hein, cara. Dá um trabalhinho. Vamos ver que ele mandou um áudio aqui. Vamos escutar. Ô, meu camarada, boa noite. Tava vendo um vídeo seu ali agora, você falando das peças, das coisas lá que estão faltando, né? Fica farmando e não vem muita coisa, né? Pra você fabricar, é tudo raiz, tudo igual. Aí tu falou da questão da quarta temporada que você convocou e só veio, pegou o quê? Dois, três heróis, cinco estrelas? A dois. Camarada, tô quase desistindo do jogo, porque eu fiz mais de 100 convocações na terceira temporada, eu não tenho um herói cinco estrelas na terceira temporada. Mais de 100 convocações. Não peguei, eu nem terminei a terceira temporada no modo difícil, de tão desanimado que eu fiquei. Realmente esse jogo aí tá desanimador. É isso aí, cara. Eu compartilho aí. Opa, a tela fechou aqui. Eu compartilho do meu sentimento aí, já deixei isso em vídeo. Eu não sei nem o que dizer mais para os jogadores, porque eu já, já tentei também dar um estimulado na galera, mas eu tô me desestimulando. E acho que às vezes até, como é que eu posso dizer? Fica meio chato de eu falar para as pessoas continuarem, né? Sendo que tá complicado, né? Vocês estão vendo aí, né? O cara fez mais de 100 convocações e não ganhou nenhum 5 cheiros da terceira temporada. Na terceira temporada eu tenho uns 5 ou 7, se eu não me engano. Ainda falta muito ainda, né? Porque na terceira temporada tem muito herói 5 estrelas. Mas é complicado, velho. É complicado. O que eu posso dizer é que uma hora vem. Quando menos tardar, uma hora vem. Beleza? Muito obrigado por estar participando aí, Roberto. E boa sorte na próxima, querido. Tomara que venha coisa boa para você aí. Esse jogo é desse jeito, né? Vamos aqui pro Wellington Assimos agora. Boa noite, Trevo. Ano passado eu fiz a mandinga e hoje esqueci. Bora ver o que vai sair. Vamos ver aqui um vídeo. Boa noite, Trevo. De novo aqui. Dessa vez eu recebi um convite para irmos nos juntar uma outra aliança e ele viu aqui pelo seu canal. Olha, você nos ajudando de todas as formas possíveis. Ele joga na United Revolts. O líder é o Kerlian. Forte abraço. Vamos ver aqui. Hello, Trevo. Aqui quem fala é o Edgar.
Eu jogo na Taberneiros. Então, vamos para mais um retreino. Vamos ver o que a SG vai me dar. Mas antes, vamos fazer a boa e velha mandinga, né? Porque na última vez eu não fiz. Vamos botar essa lebre aqui para ver se ajuda alguma coisa. Vai aqui, né? É, essa lebre que é confundida com o coelho muito, por muita gente aí. Vamos abrir aqui esse aqui. Heróis épicos. Cadmon. Comida, né? É, Cadmon é... E agora vamos lá, hein? Leônidas, rapaz. Cara. Olha, que bom. Leone. Mandei a Viviga ver o Leônidas. Tá bom, né? Fazer o quê? Forte abraço, Tréa. Vai voltar agora ele mesmo. Puxa, forte abraço. Poxa vida, é isso aí. Ganhou o sovaco pelado aí, mas é bom o traje desse cara. Eu tô doido pelo traje dele, cara. Ia ser muito massa. Muito massa mesmo. Ia fazer uma combinação dele ali com a Devana e a Neva e ficar show. Aí, nessa época que ele tava na Taverneiros, né? E agora ele tá dizendo aqui que foi pra aliança United Revolts, onde o líder é o Kerlian. Agora eu entendi o que ele quis dizer. Então, quem quiser se juntar aí, tá aí, fica mais uma dica aí de aliança aí pra vocês. E muito obrigado por participando, meu filho. Forte abraço e vamos para a próxima aqui. O Roger Diniz, ele só deu um ok aqui. José Ribeiro, Josemar Ribeiro, cara. Boa, Treva, parar para a luta. Tá dando com esse spoiler aqui para ti. Opa, peraí, o que é isso aqui? O que eu fiz aqui, meu Deus? Já dando spoiler, parei, partiu para outra coisa, vamos ver aqui. Não fez, não. Avatar, fazer a mandinga, né? Ele gosta desse avatar aí, né? Pelo jeito, todo retreino ele tá com esse bichinho aí. Vamos ver aí. Putz, que por real, cara. Segundo design que tá saindo aqui. Muita justiça, muita Zarnia, meu Deus, hein? É, tá difícil. As quatro estrelas foram comuns, outro azul usei, parei também fazer tropas que é bem melhor. Isso aí, cara, isso aí, tem que fazer. O que é isso aqui, essa foto? Ah, tá aqui, isso aqui foi o que ele ganhou lá na... Acho que lá no retreino de quatro estrelas, né? É isso aí, meu querido, infelizmente é isso. E boa sorte na próxima, forte abraço. Vamos aqui para o Diogo. Hello, Trevor, mais um retreino. No vídeo passado você viu o Ludwig, mas não viu o Wolfgang, que ganhei ambos na primeira aparição. E o Wolfgang estava parado até esta semana, porque esse SG não me mandava dardos. No vídeo mostra outros 5 cheiros que ganhei. Um abraço, amigo. Opa, vamos ver aqui então. Vai fazer a velha e boa mandinga. Olha aí, só quem terminou a quarta temporada no modo difícil, hein? Vamos ver. E agora aí, vamos ver se o Phileas Fogg deu sorte aí. O John. Bom traje, né, cara? Porque o John com traje, o bicho é sem vergonha demais, cara. O bicho fica revivendo. A grande vantagem do John com traje é essa, cara. É a mudança de classe dele. Olha só os heróis do meio, ó. Pinguim. Wolfgang. Nossa senhora, homem tem muito bom. Muitos viscaros. Muitos heróis pra trocar aí na troca de alma que vai ter, hein? Já dá pra ele preencher aí. Vivica, olha só. Acredito que você já conseguiu um. Vai dar pra, dependendo aí do nível lá que você escolher, dá pra fazer umas duas trocas de 15, talvez aí. Duas de 10, sei lá. Mas é isso, meu querido. Muito obrigado por estar participando. Forte abraço, meu chapa. Vamos aqui pro Hernani da Rosa aí. Sempre tá comentando nos vídeos aí. Bom dia, Trevor. Segue mais um retreino. Esse kkkk dele aqui é suspeito, hein? Vamos ver aí. Bom dia, meus amigos. Pessoal, vamos mais uma vez para mais um retreino aqui, ver o que sai para nós aí, né? Se sai alguma coisa diferente ou voltamos ao planejamento, né? Então vamos fazer aqui, vamos ver se vai dar certo aqui dessa vez, o que nós podemos colocando aqui.
Vou escolher aqui. É um balãozinho mesmo. Olha aí a mandinga, hein? E agora? Sem mais delongas, vamos lá então. Outro John. John? Bom. Vai voltar pra. Pra forma, mas tá ótimo. Melhor do que. Orgal, coisa errada. Beleza, meus amigos? Um abraço. Oh, muito obrigado por estar participando. Bom dia, meus amigos. Hernani, é isso, cara. É, muita gente bota a justiça, né, cara? Vocês viram a quantidade de gente que usou a justiça como bucha para ganhar outra coisa, né? Justiça ninguém quer upar, cara. Ninguém mais. A SG também tá fazendo herói muito forte. Mana médio aí, batendo 280, 290 em todo mundo. Tem que, né? Então é isso, tem mais aqui, vamos agora para as solicitações aqui. Vamos ver. Vamos aceitar. Levar aqui para a principal. Ah, ele está pedindo meu número, daqui a pouco eu mando. Vamos aqui para o Gabriel Oliveira Pacheco. Hoje deu bom, Vivica com traje, olha só. Quem diria, hein? É isso aí, tá aí, gente. Não teve o vídeo, mas tem a foto, tá participando, tá ganhando de todo jeito, então é isso que importa. Boa sorte, que continue ainda desse jeito. Na próxima, vamos aqui, Bruno Baiano. Vamos ver o que eu quero aceitar, o principal. Vamos ver aqui o vídeo. Fala, cambada! Bruno Baiano aqui. Ai, cambada, hein? Mais um retreino. Esse aqui é o meu décimo retreino. Cara, não tive muita sorte com o retreino. No retreino, eu tirei aqui. Meu Aruna, com traje. Olha aí. De bom, né? E tirei também aqui esse Eucanem. Fora isso, foi só. Já tá o paguinho, Eucanem. Serem retreinados. A gente vai aqui fazer a nossa mandinga. Olha aí. Vamos colocar aqui o Krampus hoje. Tá aqui. Todo mundo gosta da hora do Krampus, Trevor. Cara. Vamos ver o que vai dar, né, bicho? Dessa vez, na mão. 3, 2, 1, dá-lhe sorte. Ah. Mais um. Tá, beleza. Vamos retreinar esse trem aqui e ver o que dá. Ah, que droga. Beleza? Valeu, Trevão. Tamo junto. Eu que agradeço aí, meu chapa. Obrigado por estar participando. Boa sorte na próxima aí. Vamos que vamos. Vamos aqui agora aqui pro William Vieira. Ele compartilhou um link. Pra onde é que isso vai me levar aqui? Vamos ver aqui. Bom dia, jogadores de Empalipuzes. Mano Sintonia na área. Hoje vamos fazer o 26º retreino da abertura da Academia de Heróis. Olha aí, o homem tá com... Abertura de um baú azul e abertura do baú de guerra. Ganhamos a guerra. O homem deixou para abrir tudo de uma vez, hein? E primeira vez, né? Consegui ganhar um éter de 5 estrelas de fogo. Isso é muita coisa. Tá bom. Então, quer dizer que as coisas vão dar bom. Eu vou acelerar o retorno da academia, certo? Vamos deixar pra depois, né? Vamos fazer. E tem a abertura do Laboratório Alquímico também, né? Ainda tem mais coisa pra não abrir, o homem já de abrir, hein? Vamos dar um pra ver se dá sorte, né? Bora lá. Que nem eu tinha falado, Laboratório Alquímico, né? Dá pra abrir por aqui, porém, você abrindo por aqui, dá mais sorte. O outro que eu abri não veio nada. Vamos ver se vai alguma coisa. Olha a dica da mandinga aí do laboratório, hein? Nada novamente. Olha lá. Emblemas. Nossa, tem 5 minutos esse vídeo. Vai deixar adiantar aqui, cara. Vê se vem alguma coisa, né? Tá maluco.
Horrível, hein? Nada. Horrível esse baú. Vamos ver isso. Podia vir alguma coisa, né? Da guerra. Tá louco, cara. Nossa, muito ruim também esse baú, tá, hein? Tropa de treino. É boa. Tá vindo nada, cara, esses baús. Emblema pelo amor de Deus. Redefinição. Vamos ver aqui, que ele abriu o retreino aqui. Certo. É agora, hein? Nos últimos dois retreinos, no 24º e 25º, não veio nada. No 23º veio o chapeleiro, né? Olha aí. E hoje tem que vir alguma coisa, né? Vamos torcer pra vir um herói top. Bora lá. Vamos ver. Olha aí. Maravilha. Magni de traje. Estouro. Eu tenho ele no... Porra, esse magão aqui é muito foda, hein, cara. Eu vou ter que adiantar aqui, cara, porque o vídeo, meu vídeo já tá muito grande aqui. Mas é isso aí, meu chapa. Parabéns mesmo aí. Forte abraço, meu querido. Vamos pra próxima aqui. Agora aqui pro Everton Bessa. Ele tá perguntando alguma coisa aqui pra mim. Deixa eu ver aqui. Fala, mano, por onde você emblemaria? Emblemaria quem aqui, o Viscara? O Viscara tem que ser ataque e defesa, tá, cara? Ataque e defesa. O ataque por causa do ataque do Minion, que ele vai dar, tá dando lá no adversário. E a defesa para ficar vivo, né? Beleza? Então, forte abraço aqui. A Mônica Garcia, para terminar aqui. Hello, hello, Trevor, meu sexto retreino. Vamos ver o que ela tirou. Fazer a mandinga. Olha aí, mandingazinho. Mandinga do Trevor. Mandinga já é de todos os brasileiros, Mônica. Vivica. Muita montagem. Eu acho que essa academia deveria dar o traje, assim. Ganho, e chegou aqui e ganhou o traje, cara. Minha herói de CT, porque não, tá, não dá mais pra viver assim, só simplesmente dos heróis da primeira temporada, não. Quem que deveria ter o traje aí? Ou pelo menos deveria aumentar a possibilidade aí de vir o traje, né? Porque tem 5% de vir o traje, então deveria ter pelo menos aí 15% para receber o traje. No mínimo, no mínimo, no mínimo. Então é isso. Deixa eu voltar lá pro jogo. E vamos aqui para mais um retreino aqui, agora da minha segunda conta. Minha segunda conta tá na aliançazinha aí escondida. Vamos trocar o avatar, claro, tem que fazer a mandinga do avatar. Eu falo para todo mundo fazer a mandinga do avatar. Eu não vou fazer a mandinga do avatar. Vou botar aqui o... Deixa eu ver... Vamos colocar esse coelho aqui. Não é esse bicho aqui. Esse pintinho. Vamos ver. É agora. Vamos ver. Vamos lá. É um, dois, é três. E... Puta que pariu. Injustiça. Meu Deus do céu. Eu tive que dar uma nave, cara. Porque eu tava sem herói. Mas é isso. Essa aqui eu também não vou upar, tá? Não tem nem perigo. Eu acabei de upar aqui nessa conta a Anitra, que eu ganhei também. Então, assim, essa conta tá com bons heróis amarelos. Eu tenho o Malozzi, tenho o John, tenho o Leônidas e tenho a Anitra de 5 estrelas. Então, jamais eu vou upar a Justiça. Jamais. Deixa eu só juntar alimento aqui e aí eu troco ela de volta lá. Vamos para o próximo... Então tá aí, gente, esse aí foi o retreino aí da semana aí, muita gente mandou, foi, cara, muitos retreinos, o vídeo ficou muito grande, mas é isso aí, podem mandar vídeo, pode continuar participando aí, daquele jeito lá que eu já falei no início do vídeo, pode mandar lá pelo Instagram, @TrevorEmpires, pelo e-mail que está aí na descrição do vídeo, e vocês também têm que se vender, gente, anuncie aí a aliança de vocês aí, esse espaço aqui é para vocês. Para vocês soltarem o verbo aí, rasgar,
Vendo o seu peixe aí, digo, ó, tô na aliança tal, a gente tá enfrentando o titã de 10 estrelas, 11, a gente tá ganhando as guerras, a gente tem estratégia de guerra. E é desse jeito, a gente tá usando tanques roxos, verdes e por aí vai. Beleza? Mas é isso, obrigado por estar participando, todo mundo aí, boa sorte para vocês, até a próxima e tchau!